hora de Nossa Senhora das Maravilhas aqui no programa. E eu adoro quando chegam as coisas da Nossa Senhora das Maravilhas aqui no estúdio. E essa semana, a Ângela nos mandou peças incríveis que eu vou mostrar para vocês. E eu vou começar com esse vestido. Este aqui, ó, até venho aqui pro outro lado para mostrar. Ele é um vestido em seda, de um ombro só, em que é a manga desse vestido. Gente, vocês não têm noção o que fica esse vestido no corpo. E ele vai até um pouquinho do joelho. Então, para quem quer adquirir um vestido lindo agora para primavera, verão, para algum evento mais íntimo, vai na Nossa Senhora das Maravilhas que vai encontrar coisas lindas como esse vestido aqui, que é apaixonante. Outra coisa, engana-se quem pensa que ir a brechó vai encontrar só peças vintage ou peças que já estão passadas. Não, tem muita coisa atual, muitas peças, às vezes, que são de mostruário de empresas ou então que foram compradas até com etiqueta e que nunca foram usadas. Olhem aqui, ó, esse aqui é o exemplo dessa sandália aqui, do Jorge Bischoff, com saltinho médio, ó. Ela tem a ponta levemente quadrada e é uma sandália super usável, super atual. E agora, então, vamos aos achadinhos do garimpo da Nossa Senhora das Maravilhas. Olhem a graça desse coletão. É tipo um casaco, não é? Um maxi casaco da Lelis. E essa regatinha aqui da Farm. Eu fiz uma combinação dos dois porque eu acho que eles são perfeitos juntos. E esse é um maxi casaco que a gente pode usar por cima de um vestido, por cima de um shortinho, de uma calça, enfim. Tem muitas possibilidades para ele, inclusive este vestido aqui, tubinho, em suede, tá? Ele tem stretch, olhem a graça, gente, que fica, porque puxa bem a cor. Então dá para usar o maxi casaco solto, dá para colocar um cintão, enfim, fica super alinhado. Não, e o que vocês acharam desse vestido? Não é lindo? E ele fica maravilhoso no corpo. Bom, falando desse vestido e de maxi casacos, eu tenho aqui esse maxi colete, que é da Canal, que vem junto com essa regata aqui numa cor muito coringa, porque essa é uma cor que vai com tudo, tá? Vai com preto, vai com bege, vai com marrom, vai com jeans. Ele combina com tudo e é uma peça muito legal de usar. A regata não é colada, ela é de uma malha bem molinha, então ela é uma regata mais soltinha, com esse coletão aqui, um charme, não é? Bom, outra peça que eu amei é este outro colete em alfaiataria da Canal. Se vocês repararem, ó, ele tem um detalhe de renda aqui no bolso. É uma peça muito alinhada. Eu já usaria ele com um topzinho e uma pantalona preta por baixo. Eu acho que fica super, super chique. E eu acho que é uma peça, assim, para a vida inteira. E eu quero mostrar esse detalhe que ele tem atrás, porque ele tem essas duas fendas atrás, tá? E ele marca a cintura. Olhem que peça maravilhosa e chique. Este conjunto aqui, gente, fiquei apaixonada. Olhem o que é este short com essa camisa. A camisa pode usar ela amarrada, pode usar ela por dentro e deixar tipo um macaquinho. Pode usar, ele não é um short, ele é quase que uma bermudinha. E pode usar ela também por fora, assim, numa proposta mais soltinha. Não é lindo? Maravilhoso, não é? E nós vamos finalizar com este vestido da Maria Valentina, que vocês não têm noção que ele fica de fluido, de lindo no corpo. Esse vestido aqui também é lá da Nossa Senhora das Maravilhas. Eu quero fazer um convite para vocês. Para quem não conhece a Nossa Senhora das Maravilhas, é ali na Galeria Champs-Élysées, na 24 de outubro, em frente ao Santander, bem na entradinha da galeria. E para quem, assim, ó, quer ter uma experiência muito bacana de compra, vai lá. Conhece a Ângela, conhece a Fabi, que vocês vão amar.